Você já parou para pensar como muitas vezes é difícil a gente estar distante de quem a gente ama, de quem a gente gosta, de quem a nossa vida pede para estar perto da gente? Existem pessoas que é mais do que simplesmente uma paixão, é uma necessidade de vida tê-la ou tê-lo perto. Quando você está distante, seu coração fica apertado demais, dá vontade assim de ir correndo ao encontro dele ou dela. Mas toda vez que a gente se humilha demais para buscar o amor de alguém, essa pessoa não valoriza. Quantas pessoas eu já não atendi que me contaram: Pai Francisco Borges, olha, esse homem chegou para mim, ele tinha duas orbas, a mulher contando, ela falava as orbas, duas orbas, ele tinha uma calça fuleira e uma camisa com colarinho desgastado, sem contar o sapato, que tinha um chulé danado. E mesmo assim, eu olhei para ele de um jeito especial. Eu consegui ver nele o que ele nem sabia que tinha. E fui incentivando esse homem a melhorar, a se cuidar, a ter um olhar de atenção para com ele, de valorizar as pessoas da própria família dele, que ele era meio brigado, sabe, Pai Francisco? Eu fui harmonizando a vida dele. Ele sempre foi trabalhador, mas ele pegava o dinheiro e era como se nenhum dinheiro tivesse passado na mão. Ele pagava as contas e não sobrava nada para ele. Pai Francisco, depois que ele começou a conviver comigo, esse homem fez isso, ó, cresceu na vida. Conseguiu promoção no trabalho, começou a se cuidar. Eu comecei a cuidar das coisas dele. Começamos a ter uma vida feliz mesmo, sabe? Por 3, 4 anos vivemos exatamente assim. Mas a partir do momento que uma pessoa X começou a cercar a nossa vida, a nossa casa, tudo desandou. Ele me trata hoje com indiferença, me trata hoje como se eu fosse qualquer pessoa, como se não tivesse nenhum compromisso comigo. Essa é uma história real, viu, gente? Que eu escuto, já escutei muitas vezes no meu consultório. Quando eu estou jogando as cartas, o baralho cigano ou os búzios, muitas vezes eu abro o jogo e vejo que a pessoa se dedicou uma história toda de amor e atenção. E a pessoa começou a virar a cabeça, ou porque teve magia, ou porque ela teve uma confiança tão grande que a outra ou o outro o ama, que acha que nunca mais vai perder, e começou a tratar com desdém, sabe, com indiferença. A partir do momento que a pessoa vem, eu jogo, converso, oriento, acendo uma vela muitas vezes, ó, uma vela, pega uma vela rosa, que é a chama da paixão, para reacender a paixão, firmo o anjo da guarda dessas pessoas, trabalho adoçando a vida sentimental, 3, 4 dias, essa pessoa que estava até dormindo na sala, começa a se aproximar, começa a se reaproximar, a se sentir presente, a ter mais atenção para com ele ou para com ela. Essa pessoa que me procurou, por um outro lado, se enche de autoestima também, né? Ela entende que o problema não está com ela. O problema está na energia que está cercando ele ou ela, a pessoa que ela gosta. E muitas vezes, essa pessoa passa em consulta, toma um banho de erva ou faz um trabalho, em poucos dias as coisas já começam a mudar. Então, se você está aí precisando de ajuda, eu estou aqui. Meu WhatsApp é 11 95920 4215, 11 95920 4215. Mas se você não pode hoje pagar uma consulta, se você está com a sua vida toda complicada, você sabe que o meu trabalho é valioso para você. Você já me segue durante muitos anos, mas agora não dá para passar numa consulta. Faz o seguinte: pega uma vela branca ou rosa, escreve o nome da pessoa daqui, ó, do pavio para baixo, uma vez. E aí você pega em cima do nome da pessoa, no mesmo lugar, você escreve o seu, ó. Só que não é daqui, o seu é de baixo para cima, da pessoa daqui para cá. Primeiro dele ou dela daqui para cá, e o seu daqui para cá. Acende a vela e pede para as entidades que trabalham na paixão que reacenda essa chama, que traga de novo esse amar que é existente entre vocês, mas que a chama está fraca, sabe? Serve até para quem já saiu de casa e você quer trazer para perto.
Serve para aquela pessoa que te bloqueou nas redes sociais, você quer que desbloqueie. Serve para aquela pessoa que você sabe que tem uma história com ele ou com ela, mas a cabeça dele virou, a cabeça dela virou. Hoje tem pessoas influenciando ele ou ela para que tenha vida de solteiro, vida de solteira. Faz essa simpatia. Pai Francisco, eu quero fazer, mas eu quero repetir, porque às vezes eu não tenho muita paciência para ficar esperando uma semana. Não, eu preciso fazer pelo menos alguma coisinha todo dia, ou duas, três vezes no dia, para saber que eu estou tocando lá a pessoa. Você acendeu a vela? Se você quiser fazer três vezes por dia essa mesma simpatia, você pode, porque é uma linha leve, porém potente. Aí você escreva o nome dele ou dela e o seu de baixo para cima. E acende a vela. E clama na frente da vela. Terminou a vela, vai fazer algo. Você clamou, pediu, vai fazer alguma coisa, deixa a vela acesa. À tarde eu quero fazer, Pai Francisco. Estou em casa, num fim de semana, ou no dia da minha folga, não estou trabalhando agora, eu trabalho num horário X. Faz, queima essa vela, repete a vela. Pode fazer até três vezes no dia, se você quiser. Pode, esse tipo de simpatia pode. Por que que eu estou falando isso? Porque às vezes a sua necessidade é estar ali. Com uma energia de ligação com essa pessoa. Então você faz. E pede com força. Pede às divindades do amor que trabalhem na aproximação, trabalhem no amor, trabalhem no afeto. Faça com que a pessoa onde estiver comece a pensar em você, tenha desejo por ti novamente. Reavalie toda a história de vocês de conquista, de luta, o quanto você o incentivou, o quanto você a levou para frente. Você vai fazer. Vai pedir. Vai acontecer uma coisa muito simples. Em pouquíssimo tempo você vai ter o dinheiro para passar em consulta comigo, se você quiser. Em pouquíssimo tempo você já vai ver que essa pessoa vai estar mudada com você, de verdade. Se hoje te trata com indiferença, ela vai te tratar melhor, ela vai te chamar até para sair, para te ver, vocês vão voltar a ficar. Pode acontecer de você não conseguir resolver tudo com essa simpatia. Você vai ver que as coisas vão melhorar muito. Você que não tem condição de hoje fazer uma consulta comigo, por algum motivo, que não tem dinheiro, você vai ver que a espiritualidade vai abrir as portas da sua prosperidade. Você vai ter não só o dinheiro da consulta, mas muito mais. As coisas vão começar a andar para você, vai começar a fluir. E você vai ter condição de fazer a consulta comigo, tá bom? Pai Francisco, eu não quero fazer consulta com o senhor, eu quero apenas que fazer a simpatia. Ótimo, faz com o propósito da reaproximação, mas saiba que depois que vocês estiverem mais próximos, se tiver alguma energia de magia, alguma coisa assim, você vai precisar de ajuda para quebrar isso, para afastar essa energia. E se eu for a pessoa que você escolher, saiba que eu vou com você até o final. Eu vou me comprometer contigo e vou te ajudar de verdade a resolver o problema que hoje está te tirando sono, tá bom? Meu Instagram para você conhecer um pouquinho mais da minha vida, @paifranciscoborges. O meu WhatsApp, 11 95920 4215. 11 95920 4215. E também tem o telefone fixo do meu consultório. Sempre de segunda a sexta-feira, tá, gente? Das 9h30 da manhã até 1 da tarde, depois uma horinha de almoço, dá umas duas, das 2 às 5h30 da tarde. Nós estamos no consultório para tirar dúvidas, te dar informações, informar tudo sobre as consultas. Lembrando que quando você fizer algum pagamento para consulta ou trabalhos, tem que sempre aparecer meu nome, Francisco Eduardo Borges dos Santos. Não faça nenhum pagamento onde o Pix ou as contas não estejam meu nome, Francisco Eduardo Borges dos Santos, tá bom? Para não acontecer de você cair em alguma situação que não seja verdadeira. Me procure, faça essa simpatia e volte a ser feliz. Porque você nasceu para ser feliz. Você nasceu para ter uma história de verdade. Você não nasceu para viver mentiras, viver inconsistências ou viver pela metade uma história que já foi inteira. Pense nisso. Axé e boa sorte.